E o público resolveu dar essa oportunidade para você, Flávia! Mais uma vez! Eu não acho que eu fui eliminada cedo. É, eu botei uma meta pra mim de tentar ficar lá pelo menos 30 dias. Eu acabei ficando 53 dias. Tô triste de ter saído, porque, né, é uma alegria, por mais que aquilo seja super complicado, é uma bagunça. Eu entrei, por eu ser viciada em reality, eu quis jogar um jogo, brincar um brinquedo, vamos dizer assim, né? E a torcida agora na Fazenda é pra quem? Eu gosto muito da Rita, queria muito que ela ganhasse. Torço muito pro Marcos. Eu acho que o Marcos é uma grande chance dele realmente chegar à final, chegar entre os finalistas, então eu torço muito pra ele. Torço muito pra Aninha, gente. A Ana Paula Minerato é um amor, é uma amiga que, tipo, o programa me trouxe. Sabe, tu cozinha muito bem. E aí, quando saiu do reality da Fazenda, o que tu quis comer, o que tu quis preparar? Era um desejo que eu tinha, né? Lá a gente é super bem tratado. Não tenho o que reclamar, a produção sempre deu tudo pra gente. A gente come super bem lá dentro, né? Eu ainda conseguia cozinhar. Tem alguma coisa que falta, tal, mas, gente, né? Tava morrendo de vontade de comer no McDonald's. Já comi, tipo, 2 dias seguidos, porque é a minha vida. Eu continuo querendo comer tudo, que nem agora no camarim tinha um bolo de maçã. Eu nem sou de comer doce, tipo, até os doces, que é uma coisa que eu não como, eu tô comendo desesperadamente. Tipo, na real, eu tô comendo tudo, gente. Eu falei, eu vou engordar uns 10 quilos. Lá dentro eu engordei 1,5 quilos só. Aqui fora eu acho que eu vou engordar uns 10 quilos nesse, tipo, 15 dias que eu tô, tipo, comendo tudo que eu posso comer, assim. O programa do Porchat é sempre uma alegria e tudo inusitado, né? Rolou até umas brincadeiras com comida, como é que é? Meu, é muito legal. É, pra mim que, né, sou o público do lado de fora, então pra mim é muito legal pela primeira vez ser o público de dentro, ser entrevistada por ele. Eu tenho uma admiração por ele desde a época das Portas dos Fundos, então pra mim foi muito legal. E é uma comédia mesmo, né, gente? Ele é realmente mais engraçado do que eu achei que ele fosse. Ela foi falando, parece que eu perguntei.